Percorrer outra parte do caminho que nos leva à Atlântida, para podermos saber se foi um mito ou uma realidade. A lenda diz que foi uma civilização que soube viver tanto na Terra como no Paraíso. Nas experiências e na filosofia Atlante, esta é a informação necessária para encontrar o equilíbrio exato entre matéria e espírito, mente e emoção, unidade e individualidade. Originalmente, os Atlantes existiam em um estado espiritual, um estado coletivo de felicidade, onde todos compartilhavam até de seu inconsciente e cada um fazia parte do todo. Essa sensação coletiva só podia produzir tranquilidade e bem-estar. Entretanto, pouco a pouco, se submeteram à matéria e ao prazer dos sentidos. Começaram a guardar suas experiências de maneira individual, até se fragmentar tanto que encontraram sua própria destruição. O homem de hoje, em sua busca da felicidade, percorre o caminho inverso. Em sua individualidade e em seu materialismo, procura um caminho para a espiritualidade e a unidade harmônica com o universo. A conexão Atlante une o passado, o presente e o futuro. Nos dá informação para recuperar o paraíso que eles experimentaram. Nessa busca, veremos outras histórias que indicam com certeza a existência de uma civilização anterior que podemos chamar de Atlântida. Hoje, graças à tecnologia, o homem vê cada vez mais longe. Os astrônomos nos mostram espaços sem limites na vastidão do universo. Assistem ao nascimento de estrelas a milhares de quilômetros da Terra. Fotografam galáxias e constelações em regiões sem tempo e nem espaço. Isso tem trazido para esse ponto da criação uma perspectiva de outros mundos, sistemas planetários e lendas de antigas civilizações diferentes do que os cientistas e pensadores do século passado acreditavam. Hoje é possível buscar no passado, onde não existem doutrinas concebidas pelo homem, respostas aos tempos que vivemos. Devemos permitir que a intuição esteja no controle. Esse sexto sentido comanda 90% da mente, de uma forma que ainda não se conhece. A fronteira entre a ciência e a fantasia é muito nublada. Por exemplo, Erich Schliemann, em 1923, transformou um mito em realidade quando descobriu a lenda de Troia, a partir de indícios que encontrou na Ilíada, de Homero, escrita há 2.500 anos. Depois, no mesmo livro, descobriu a Porta dos Leões e a famosa máscara do rei Menelau em outra cidade lendária, Micenas, demonstrando que a fantasia sempre tem bases reais. O mito da Atlântida está formado por metáforas e fatos reais perdidos no passado. Platão descreve a Atlântida em dois diálogos, Timaeus e Critias. Critias conta uma história que ouviu seu avô de Solon, um governante grego que visitou o Egito no ano 600 a.C. Um sacerdote egípcio consagrado pela deusa Neidesais, protetora das ciências, mostrou a ele registros de antigas civilizações desaparecidas. Afirmou que os egípcios e gregos descendiam de alguns sobreviventes
de um poderoso país destruído 9.000 anos antes por um cataclismo. O diálogo de Platão sobre a Atlântida pode ser interpretado de várias maneiras, como registro de um fato real ou como uma história fantástica. Se a história fosse inventada, poderia ser uma alegoria de seu próprio tempo, uma parábola moral ou um conto místico. No início do século XX, quando descobriram as placas tectônicas e a existência de montanhas submersas no meio do Oceano Atlântico, com mais de 4.000 metros de altura, ficou claro que seria uma prova real da existência do continente perdido. Descobriram que em toda a região teria tido uma atividade vulcânica submarina permanente. Entretanto, até o momento foram encontradas apenas algumas ruínas misteriosas em Bimini. Não apareceu nenhuma grande cidade oculta entre os corais que prove, como no caso de Troia de Micenas, que a Atlântida realmente existiu. Dizem que é difícil encontrar provas tangíveis, levando-se em conta que quase 13 mil anos já se passaram e um cataclismo pode ter apagado qualquer pista de civilizações anteriores. O aquecimento causado pelo Sol derreteu as camadas de gelo que cobriram os continentes na era glacial. Montanhas de gelo caíram no mar provocando terremotos, erupções vulcânicas e um dilúvio mundial que elevou o nível do mar em 130 metros, fazendo desaparecer todos os vestígios. A falta de provas sobre a realidade da Atlântida faz com que muitos afirmem que Platão só escreveu uma história fantástica sobre as realidades políticas de seu tempo. Um retrato idealizado da organização e o funcionamento de uma sociedade perfeita. Recorrer a uma alegoria seria um caminho mais seguro para se pronunciar contra sua sociedade, uma maneira oculta de mostrar suas fraquezas no momento em que seria perigoso criticar. O afundamento no mar representaria a destruição política, moral e filosófica que ele temia, uma advertência sobre o caminho que os atenienses tinham tomado. Outra maneira de entender os escritos de Platão é como uma ficção filosófica ou uma parábola que busca indicar verdades importantes sobre a natureza humana. Como ficção, mostra os benefícios da cooperação entre os homens, as vantagens de seguir as leis estabelecidas e as penalidades que resultam da cobiça e da ambição. Mostra como se pode transitar facilmente da justiça e felicidade para a violência e destruição. Nesse sentido, a história da Atlântida é muito importante para a sociedade atual, principalmente em momentos tão difíceis como os que vivemos, quando o homem deixou de cooperar com os outros homens. Como todo mito, o da Atlântida se tornou mais importante que sua realidade histórica. Além disso, identificaria como a fonte de toda a cultura humana intensificou o mito. O mito abriga dois grandes motivos universais: o paraíso perdido e o dilúvio universal. O Éden e Noé aparecem na Bíblia, com outros nomes, em todos os livros sagrados das diferentes religiões e culturas. Os mitos tomam vida quando se acredita neles. Servem para guiar o homem em um mundo que é compreendido com imperfeição. No mito Atlante, a figura central é a humanidade encarnada em um lugar ideal perfeitamente governada e com muitas riquezas. Mas devido à sua ganância e ambição, os atlantes decidiram ignorar as leis divinas. Zeus, o pai dos deuses, decidiu destruir o homem, sacudindo a terra com terremotos, erupções vulcânicas e inundações. A mesma cólera destrutiva Deus sentiu na história bíblica em que Noé foi o único sobrevivente. Uma história muito parecida com a de Adão e Eva, que foram tentados pela cobiça e pela ambição de serem iguais a Deus, rompendo a ordem divina e comendo o fruto da árvore do conhecimento. Isso levou à expulsão do paraíso. Para o homem de hoje, perdido no mundo que hoje vive, a história do paraíso perdido é uma luz no final do túnel. A vida se converte em uma tentativa de recuperá-lo. Voltar para o Éden, encontrar o caminho para Shambhala, localizar a Atlântida, o lar, a fonte perdida.
A submersão da Atlântida também pode ser vista como um estado psicológico em que o homem, envolvido pelos terremotos da paixão e pelas águas que submergem o inconsciente, perde ou atrasa seu objetivo evolutivo. Existem muitas teorias sobre a existência da Atlântida e de outras civilizações anteriores, algumas fundamentadas em evidências inexplicáveis. Um misterioso mapa medieval, feito em Constantinopla, em 1513, pelo almirante turco Pires Reis, mostra o Oceano Atlântico entre a costa da África, a costa leste da América do Sul e o Polo Sul, séculos antes de que isso fosse descoberto. Naquela época, achavam que o mundo era plano e estava rodeado de água. Os mapas existentes naquele tempo, chamados portolanos, de porto em porto, não têm comparação alguma com as informações precisas do mapa de Pires Reis. Nem mesmo mapas de 200 anos depois, como o de De Witt, têm uma informação parecida. Pires Reis usou coordenadas de longitude e latitude para dividir o globo. Trata-se de trigonometria esférica, inventada bem depois por Geraldo Mercador. Sua precisão, comparando com cálculos atuais, foi absoluta. Tem vários elementos estranhos nesse mapa. O primeiro é que os contornos dos continentes parecem corresponder exatamente com uma fotografia tirada do alto, focalizando as pirâmides do Egito. O mapa foi analisado pela Força Aérea Norte-Americana, que confirmou sua extraordinária precisão, que tem no centro as pirâmides. O almirante Pires Reis deixou anotações no mapa, onde nega qualquer responsabilidade pelos registros originais e da cartografia. Reconhece que se trata de uma cópia de uma série de 20 mapas muito antigos, hoje desaparecidos. Disse que conseguiu alguns mapas originais com o piloto que acompanhou Cristóvão Colombo em suas 3 viagens, quando este tornou-se prisioneiro durante uma batalha entre os turcos e os espanhóis, em 1501. Isso queria dizer que Colombo sabia que ia encontrar as costas da América do Sul. O mapa mostra o rio Amazonas com a ilha de Marajó, descoberta somente em 1543, em sua desembocadura. Estão também as Ilhas Malvinas, recém-descobertas em 1592. O mapa de Pires Reis traz informações antigas extraordinariamente precisas, descobertas por seres que tiveram um nível de tecnologia igual ou superior à atual. Outro mapa bastante estranho é o que foi feito por Orontos Finéus em 1532, onde aparece a Antártida sem a camada de 2 km de gelo que a cobre atualmente. O que é estranho é que esse continente não foi explorado até 300 anos depois, em 1818. Seus contornos coincidem de maneira assustadora com mapas elaborados em 1977, quando pela primeira vez fizeram estudos sísmicos sobre o Polo Sul para verificar o que havia sob a camada de gelo. A evidência geológica que conhecemos nos diz que a Antártida sem gelo só pode ter existido no período compreendido entre ano 13.000 e 4.000 a.C., quando não existia uma civilização capaz de registrar as costas do Atlântico. Como é possível que um mapa elaborado em 1513 inclua detalhes de um continente que não foi explorado até 1818? E por que está registrado sem gelo, se é uma situação que não pode ter existido há 12 mil anos? Devemos crer que a ciência significa progresso permanente, e estas evidências contradizem essa hipótese. Significaria que a ciência atual é um legado que provém de uma grande civilização desaparecida. Existem duas maneiras de ler os antigos textos religiosos: a forma esotérica, que trata somente de significados racionais, como em um dicionário dos que conhecemos, e a esotérica, que trata de um sistema de símbolos sobre a visão do universo como um todo.
A esotérica usa energia mental e é uma mostra de um sistema superior de conhecimentos, da forma intuitiva de consciência que antigas civilizações nos deixaram como herança em muitos livros. Hoje em dia, poucos seres usam o cérebro para captar essa informação esotérica. Para a maioria das pessoas, pode ser somente imaginação. Entretanto, é uma forma prática e científica de obter informação. Livros hindus, provavelmente a literatura mais antiga do mundo, contém essa simbologia esotérica. Dão grande importância ao ciclo de 25.920 anos, que chamamos de precessão dos equinócios, como os sumérios e os egípcios. Para eles, esse ciclo determina as catástrofes periódicas que destroem grandes partes da humanidade. Mudanças magnéticas no Sol, que ocasionam mudanças magnéticas na Terra, alterando o eixo de rotação e o clima do planeta. Acredita-se que o dilúvio universal aconteceu em uma das mudanças de ciclo, quando o gelo dos polos caíram no mar, ocasionando um gigantesco tsunami e um cataclismo no globo que destruiu a civilização existente naquele momento. Os livros hindus dizem que isso aconteceu no ano 10.900 a.C. A data coincide com o fim da época glacial e com o começo do novo tempo chamado Zeptep. Nos calendários egípcios e sumério. Coincide também com dados publicados pela revista Nature, onde se afirma que o último reverso dos polos magnéticos da Terra ocorreu há 12.400 anos. Os livros dizem que naquele momento o Império Hindu de Rama estava em guerra com sua civilização mãe, um povo que chamavam de Azevis, ou gemelos, uma figura que sempre representou a Atlântida. A guerra se deu porque os Atlantes mudaram sua mentalidade original, intuitiva, lunar, controlada pelo lado direito do cérebro, de imagens, sentimentos, emoções e unidade. Por outra, controlada pelo lado esquerdo do cérebro, solar, racional, tecnológica e individual. Isso provocou um enfrentamento com os hindus místicos e intuitivos. Dizem que os Atlantes, ou Azevins, vieram de um dos sete continentes. O Zevta, ou Zakadipa, uma ilha paradisíaca ao leste, branca e pura, chamada Atala, que desapareceu com um cataclismo e que em sânscrito quer dizer terra submersa. Enquanto estavam em guerra, os dois povos foram destruídos. Atala ficou submersa quando o cataclismo destruiu sua montanha sagrada, chamada Meru, o que provocou um novo ciclo que dizem que terminará no ano de 2012. Para os hindus, a mudança de uma era para outra é um momento alarmante. O Samsatakabada conta que os dois povos usavam naves voadoras com as quais podiam viajar para qualquer lugar da Terra. Os hindus as chamavam de Vimanas e as descreviam como impulsionadas por um líquido combustível amarelo derivado do mercúrio. Os atlantes as chamavam de Vailixis. Tinham uma tecnologia antigravitacional mais avançada que podiam se deslocar com igual facilidade, tanto no ar quanto embaixo d'água. Tinham descrições precisas de tecnologia de voo avançada, de mísseis, raios laser e até bombas atômicas. Descreviam técnicas de combate aéreo modernas, métodos para economizar combustível e evitar tormentas, variando a altitude, aterrissagens forçosas causadas pelo inimigo e danos ocasionados por choques com pássaros em voo. Fala também de naves que voavam através do firmamento acima dos ventos, que disparavam armas que lançavam raios de luz que desintegravam tudo o que iluminavam. O Mausala Purva menciona o lançamento de um projétil que continha a força do universo,
que explodiu provocando um brilho igual ao de 10 mil sóis, reduzindo a cinzas as raças inteiras dos Vrishnis e dos Anshakas. Deixando só alguns sobreviventes com os corpos consumidos, sem cabelos, nem unhas, infectando todos os alimentos e rompendo todas as vasilhas de barro. O Surya Siddhanta, uma prancha com medidas astronômicas de exatidão comparada com a atual, estabelece a medida do diâmetro da Terra em 12.617 quilômetros. Hoje se sabe que são 12.765 quilômetros. Calcula que a distância para a Lua seja de 407.109,8 quilômetros. Sabemos hoje que são 406.731 quilômetros. Fala dos Siddhas, homens perfeitos, e dos Vidyaharas, homens sábios que viajavam por cima das nuvens, bem perto da Lua. Dividir o tempo em frações tão pequenas que seriam equivalentes a 3 bilionésimos de segundo. Uma grande inovação. E isso indica a existência de equipamentos sofisticadíssimos usados com propósitos que desconhecemos. O Mahabharata é um poema que diz que um deus encarnado como piloto de uma nave voadora conta a história desses conflitos entre lunares e solares com armas tão poderosas e avançadas quanto as atuais. Descreve como Salva, montado em um veículo voador tão grande quanto uma cidade, enfrentando Krishna e os lança-mísseis, lanças e lançadores de fogo, iluminando o céu com centenas de sóis, e assim não sabia se era dia ou noite. Krishna responde com um disco brilhante como o sol que parte sua nave em duas. A cidade cai do céu e Salva morre. Assim termina a narração de Mahabharata. Os efeitos de uma arma chamada Agnaya, usada por Adwatan contra os Pandava, ou o projétil que contém toda a força do universo, disparado por Gurkha, de sua Vinama voadora, com a qual destruiu as três cidades dos Vrishnis e dos Andakas, são similares aos de uma bomba atômica. O Mahabharata diz que, ao explodir, produziam uma coluna incandescente de fogo e fumaça que parecia conter 10 mil sóis estremecendo a terra e a queimando com um calor terrível e violento. Ventos ferozes sopraram e as nuvens fugiram para o alto, disparando poeiras e pedras em todas as direções, escurecendo todos os lugares. Os corpos ficaram tão queimados que não foram reconhecidos. Os guerreiros que conseguiram escapar se jogaram na água para se lavar, mas o cabelo e as unhas caíram e toda a comida ficou envenenada. Todas as narrações tão precisas sobre técnicas de voos, mísseis e explosões com características atômicas são normais e compreensíveis para um ser da nossa época. Mas como fizeram para descrevê-las há 5 ou 6 mil anos? A única explicação possível é que estivessem descrevendo o que realmente aconteceu e que as marcas tinham desaparecido com o cataclismo universal. Essas narrações de livros antigos hindus não são as únicas que falam de guerras atômicas e tecnologias avançadas. Em escavações arqueológicas nas ruínas da cidade hindu de Mohenjo-daro, que significa Montanha dos Mortos, encontraram esqueletos radioativos e paredes de tijolos vitrificados e fundidos devido ao imenso calor, resultado de uma explosão misteriosa de proporções atômicas. Os sumérios e egípcios narram a destruição de cidades no Sinai, como Sodoma e Gomorra, também presentes na Bíblia. Trata-se de explosões que provocaram um vento radioativo que acabou com as principais cidades sumérias por volta do ano 2000 a.C., dando passagem ao reinado babilônio. São tecnologias que só foram inventadas e provadas com a bomba atômica sobre Hiroshima na Segunda Guerra Mundial. De onde saíram esses conhecimentos? Como usaram baterias elétricas na antiguidade? Nas escavações de um lugarejo perto de Bagdá, Iraque, o arqueólogo alemão Johann Koenigin acabou deduzindo que eram baterias elétricas construídas há 6 mil anos.
Vasilha de cerâmica com cilindro de cobre no interior, que por sua vez continha no centro uma vareta feita com 60% chumbo e 40% estanho, isolada por uma tampa de asfalto. O laboratório da General Electric estudou a bateria e notou que ao enchê-la com ácidos orgânicos, como o suco de uva, funcionava perfeitamente bem, produzindo uma corrente elétrica de 2 volts. Colocando várias em série, podia produzir a voltagem que desejasse. Talvez essa tenha sido a tecnologia usada para iluminar os templos antigos. Luciano, o satírico grego, descreveu que em Hierápolis, no templo de Hera, sua estátua de ouro tinha uma joia na cabeça, da qual emanava uma grande luz, e o templo inteiro brilhava como se fosse iluminado por milhares de velas. Pode ser que tenham usado isso para iluminar o interior das tumbas reais egípcias, enquanto pintavam os murais coloridos que enfeitavam suas paredes. Devemos considerar que não ficavam rastros de fumaça que devem ter sido produzidos pelas tochas de fogo que, segundo pensam, foram usadas para enxergar na escuridão. Muitas evidências pré-históricas que põem em dúvida a versão oficial sobre a existência do ser humano na Terra têm sido suprimidas ou deixadas de lado. Essas evidências põem em dúvida as teorias evolucionistas e, por isso, não são estudadas e são mantidas enterradas em arquivos esquecidos. A história da vida no planeta está escrita em camadas de pedra que foram se acumulando em seu interior, camada por camada, os restos orgânicos ou as marcas de sua atividade durante os tempos que viveram. Os fósseis e ossos estão em diferentes profundidades e que foram encontrados em camadas similares viveram sobre a Terra na mesma época. Assim, descobriram que as espécies mudam de época em época. As camadas mais superficiais de pedra contêm os ossos de animais recentes. Sob os ossos de mamíferos estão os ossos dos dinossauros. Mais abaixo, os anfíbios. Depois, os restos de caracóis e peixes. E, por último, alguns restos de simples células. A existência de primatas parecidos com o homem, semelhantes em sua organização anatômica, esqueleto, sistema muscular e seus restos encontrados nas diferentes camadas geológicas, levou Charles Darwin, em 1859, a desenvolver a teoria da evolução das espécies. Darwin descarta a criação divina narrada pela Bíblia e afirma que o homem, através de mudanças acidentais ou causais, ao largo de grandes períodos de tempo, é um animal que evoluiu a partir de seus pais, os monos, e primatas originados no planeta, graças à sua força. Entretanto, hoje, 150 anos depois, ainda não encontraram provas conclusivas que possam comprovar essa teoria. E ainda procuramos o elo perdido entre o homem e o macaco. O famoso antropólogo Richard Leakey confirma que todos os restos descobertos dos antepassados do homem cabem em um quarto e sobra espaço. Existe apenas alguns ossos dos milhões de seres da pré-história para sustentar a teoria da evolução. Os restos dos antepassados do homem, encontrados na África, indicariam que evoluiu lentamente, um processo que levou 6 milhões de anos, até produzir há 1,5 milhão de anos, o Homo erectus. Com uma capacidade craniana de 1.000 centímetros cúbicos, caminha erguido, liberando suas mãos, o que lhe permite usar ferramentas. Os olhos na frente facilitam o sistema visual, possibilitando calcular melhor as distâncias e caçar melhor. Desapareceu totalmente há 250 mil anos, possivelmente em um dos cataclismos históricos que mudou a forma da Terra e das espécies. Entretanto, pensam que seu processo de desaparecimento deu lugar ao Homo sapiens, apesar de, até agora, não ter aparecido o elo perdido que uniu os dois processos evolutivos, em sua continuidade.
A teoria aceita convencionalmente diz que há 250 mil anos apareceu na África, chegando na Europa há 100 mil anos, indo depois para a Ásia há 40 mil anos, e passou pelo Estreito de Bering para a América há 30 mil anos, e para a América do Sul há 15 mil anos. O Homo sapiens aparece subitamente com 500 centímetros cúbicos a mais de capacidade craniana, o que permitiu que ele desenvolvesse a inteligência, a faculdade da fala e um corpo muito parecido com o do homem moderno, em uma mutação macro que não coincide com a lentidão da evolução. Realizar essa evolução, o despertar da consciência, deveria ter levado pelo menos outros 15 milhões de anos. O tempo de evolução que o mono precisou para se transformar no Homo erectus. Sem o elo perdido, com tão poucas evidências e com tantas lacunas, fica realmente difícil saber se o homem descende do mono, há quanto tempo está de fato nesse planeta e como foi a origem caótica e acidental do universo. Além disso, têm aparecido provas anômalas que colocam em dúvida as datas e teorias aceitas. Em Otosodal, Western Transvaal, África do Sul, encontraram centenas de bolas metálicas fabricadas com um metal azulado incrivelmente resistente, algumas com três fendas paralelas que nem sequer riscam ao tentar perfurá-las com brocas de aço. Foram encontradas no fundo de uma mina de diamante, dentro de um material mineral macio chamado pirifilita, que se formou pela sedimentação há cerca de 3 bilhões de anos. Em Antelope Spring, Utah, encontraram marcas fossilizadas de pegadas com calçados sobre um bloco da era cambriana, de mais de 500 milhões de anos. No estado do Texas, encontraram várias evidências que contradizem os conceitos da evolução segundo Darwin. Em Glen Rose, apareceram dezenas de sinais fossilizados de pegadas humanas junto com pegadas de dinossauros, o que indicaria que o homem caminhou simultaneamente com eles há mais de 60 milhões de anos, época em que se acredita que se extinguiram devido ao meteorito gigante que caiu na península de Yucatán. As mesmas pistas de humanos junto com as de dinossauros foram encontradas um pouco mais adiante, ao lado do rio Piloxi, onde também descobriram um martelo elaborado com fundição metálica bastante estranha e com o cabo carbonizado devido à alta pressão e temperatura. O mesmo acontece com a rocha de 80 milhões de anos, onde estava escondido. No fundo de uma mina em Table Mountain, Califórnia, vários objetos de pedra, inclusive uma peça de artilharia, foram encontrados inexplicavelmente dentro de uma formação rochosa de 5 milhões de anos. Isso indicaria a existência de homens inteligentes que usavam ferramentas há milhões de anos e a possibilidade de uma civilização anterior à atual. São evidências físicas reais da existência do homem que existe há muito mais tempo do que Darwin garante. Existe uma arte inexplicável, misteriosa, deixada para trás em cavernas, cerâmicas, esculturas e baixos relevos, que nos mostram indícios de civilizações avançadas anteriores ao dilúvio, que tinham conhecimentos e tecnologias misteriosas. No templo de Osirion, em Abydos, Egito, existe um painel entre duas colunas, com baixos relevos bastante estranhos. Mostra uma série de naves e helicópteros que só poderiam ser identificados por pessoas da nossa época. Trata-se de uma forma de transporte aéreo, como mostra um baixo relevo dos templos mais antigos do Egito. A cultura maia também nos deixou indícios de tecnologias avançadas muito antigas. A maior lousa entalhada em pedra do mundo maia, que cobria a tumba de Pakal-Votan, em Palenque, a grande cidade das serpentes, é mostrada conduzindo uma máquina com um foguete que solta labaredas por um escapamento.
Na margem, tem os hieróglifos, correspondentes ao Sol, à Lua e à Estrela Polar, o que indicaria o alcance da nave. Tem sido motivo de muita especulação. Sabemos que George Lucas decidiu usar essas medidas e formas para as naves da perseguição pelo bosque, no filme Star Wars. Frei Ramon Ordonez declarou em 1773 que leu um livro escrito em Quiché por Votan, que foi queimado pelo bispo de Chiapas. Disse que o livro teria sido de um cidadão de Valunchivim, um lugar desaparecido no centro do Oceano Atlântico. Bem perto, em Costa Rica, sobre o delta do rio Diques, encontraram mais de 1000 esferas em pedras vulcânicas de diferentes tamanhos, perfeitamente polidas. Algumas pesam várias toneladas e estão a centenas de quilômetros do canteiro, onde poderiam ter sido feitas e colocadas em formações triangulares. Qual seria o propósito? Como foram levadas até lá? Nos arredores de Ica, Peru, encontraram um misterioso e antiga série de pedras com desenhos em baixo relevo, todas do mesmo estilo. Pela pátina de sua superfície, sabem que foram entalhadas há 12 ou 13 mil anos. Entretanto, mostram conhecimentos e procedimentos avançadíssimos, mesmo para a época atual. Astrônomos que chegam com sucessos na longínquas estrelas, viajantes do espaço, continentes da Terra em exposições diferentes das atuais e desenhos de animais já desaparecidos. Representa também um transplante de coração, que mostra uma mulher grávida, de quem é retirado o sangue, para que as proteínas e os hormônios fossem aproveitados para impedir que o feto fosse rejeitado como um corpo estranho. A paciente recebe uma transfusão de sangue da mulher grávida e recebe um novo coração em seu peito. Esses baixos relevos são verdadeiras enciclopédias de pedra da antiga civilização Atlante, que foram levadas para o Peru pelo deus cientista Viracocha depois da catástrofe que escureceu o sol. Em Nazca, também no Peru, descobriram enormes figuras e traços de muitos quilômetros de comprimento, feitas com pedras no chão, que só podem ser vistos do alto. Outra estranha descoberta é a das pedras gigantescas de Ollantaytambo, Machu Picchu e Sacsahuaman, cortadas em ângulos múltiplos para que se encaixassem perfeitamente umas nas outras, depois de terem sido transportadas por centenas de quilômetros. Afrescos rupestres, feitos há 9 mil anos, foram encontrados em uma caverna em Tassili, no Saara. Mostram seres com escafandro. Outra pintura descoberta em Kimberley, Austrália, mostra seres sem boca e também com escafandro, além de sandálias, em um lugar onde os índios andavam descalços. É evidente que o homem não conhece seu próprio passado e prefere acreditar nas teorias que não exijam mentes abertas a outras possibilidades. As provas que temos visto indicam a presença de civilizações anteriores com tecnologias diferentes das nossas. Os sacerdotes atlantes ensinavam as sete leis que regiam o comportamento do universo. Na base da pirâmide dessas sete leis universais está a lei da natureza. Age sobre os corpos físicos de todos os seres vivos, na densidade da matéria, onde se encontram as mais baixas vibrações do universo. Organiza os átomos em moléculas, as moléculas em proteínas, as proteínas em células, as células em tecidos, os tecidos em órgãos, e os órgãos se estruturam para dar forma ao corpo, manifestando a perfeição da natureza na diversidade dos corpos vivos.
a lei da natureza é uma programação automática de origem divina, contida nos códigos genéticos de cada espécie. Organiza os diferentes corpos, determina por quanto tempo serão úteis, suas funções e os mecanismos para sua reprodução, mantendo e protegendo. Forma um gigantesco organismo vivente que se chama Universo. Cada ser tem seu próprio nível de consciência, que é experimentado em um corpo material. Os corpos contêm a consciência que experimenta a vida e assim compreende a razão do universo em um processo de evolução que leva à perfeição e à sabedoria depois de muitas encarnações. Existe uma programação automática que é transmitida por herança nos códigos genéticos de cada espécie, chamada instinto, que não necessita da consciência do ser para existir. Sua principal função é gerar, manter e defender a vida, controlando todos os processos vitais. A reação automática do instinto é simples e binária, desenhada para não permitir dúvidas de posições intermediárias. Sim, não, fujo, ataco, ajo, reajo, gosto, não gosto. Para gerar a vida em cada corpo, a natureza usa a atração automática, que o leva a buscar e conseguir em sua espécie a companheira para procriar. Se a atração for mútua, indica que existe compatibilidade para gerar a vida. Essa lei se manifesta na atração sexual, que se sente ao reconhecer a companheira em potencial. Para manter a vida em cada corpo, a natureza usa o desejo automático, que o impulsiona a buscar e conseguir o que precisa para viver. Se estiver com fome, sede, terá capacidade para reconhecer o alimento que necessita e o meio natural de sua espécie. Para defender a vida em cada corpo, a natureza usa um medo automático de perdê-la, que o impulsiona a fugir ou a defender-se. Manifesta-se como uma força ou energia adicional produzida pela adrenalina para responder adequadamente à situação. Em cada corpo organizado pela lei da natureza, existe uma consciência que evolui em um processo de aprendizagem sucessiva que se chama vida. Todas as consciências individuais percorrem o mesmo caminho para a sabedoria, mas encontram-se em diferentes níveis de evolução. O ser humano só aprende e evolui relacionando-se com outros homens. O que vale na vida são as relações e não as crenças. Com a lei da natureza, o Criador desenha a diversidade do universo para que a consciência evolua. Diferentes raças, em diferentes lugares e climas, expostas a diferentes situações e culturas, permitem um contraste da diversidade. Homens diferentes, com níveis de consciência diferentes, se comportam de diferentes maneiras, permitindo as relações de aprendizagem. Somente através dessas relações com os outros, a consciência evolui. Aí se manifestam as diferentes personalidades que desenvolvem a arte, a ciência e a indústria, ou estimulam a revolução e ao caos social. Os instintos organizam as respostas automáticas dos corpos que abrigam essas consciências para que funcionem perfeitamente. Quando um ser vivo viola a lei da natureza, sente dor ou mal-estar. Essa violação é permitida por uma das leis hierarquicamente superiores com algum propósito de evolução. Gerador
ou algum processo de destruição que diminui a força vital no organismo e a qualidade de vida que se experimenta. Nos primeiros níveis de evolução, personalidades primárias são desenvolvidas para viver em processos que desenvolvam a consciência. Suas reações, nesses níveis, são quase que totalmente instintivas e agressivas. Isso prejudica o relacionamento com os outros e produz sofrimento. Ao tentar evitar isso, toma consciência e evolui. Uma consciência evoluída domina seu instinto automático e não causa um comportamento agressivo com os demais. Assim começa a agir a lei da harmonia, a lei que vem em seguida, a lei da natureza. O propósito da vida é nos ensinar o que não sabemos através das experiências do corpo físico. Vivemos para aprender, para aumentar a sabedoria universal. Temos visto evidências contrárias à história convencional que nos permitem aceitar a existência de uma civilização anterior à atual, que desapareceu deixando muito pouca pista devido ao cataclismo universal. No nosso próximo programa, veremos quando desapareceu a Atlântida, de acordo com informação registrada por muitos povos da Terra. Veremos as diferentes teorias sobre sua possível localização, até chegar ao lugar onde há mais chance de ter existido. E também continuaremos nos aprofundando nas 7 leis universais. Acompanhe-nos!